Oi, família, tudo bom? Estou aqui para fazer mais um vídeo hoje, gente, para vocês. Espero que todo mundo esteja na paz de Deus, Senhor, tudo bem, com saúde, com a família reunida, né, gente, que é mais importante. Tudo em paz com a família. E, gente, bora pro vídeo, né? Gente, vou pedir para vocês se inscrevam no canal, deixa o joinha de vocês lá, que é muito importante o likezinho de vocês, ó, para nós. Comente lá, pessoal. Deixa sugestões de vídeo para nós. Eu tô fazendo os vídeos assim no decorrer que eu tô podendo. Tendo condições, eu vou fazendo, tá, gente? Bom? Então, gente, eu vou mostrar aqui ligeirinho para vocês, adicionando que tinha uma surpresa aqui para vocês. Então, gente, eu vou mostrar ligeirinho que eu tenho que ir lá fora, que eu tô lidando lá na horta. Eu deixei lá molhando, já fiz umas covas lá para plantar o cipolho roxo, plantar alface e beterraba. E vou juntar esterco lá no galinheiro. Agora é só ir lá e plantar, gente. Então, eu já deixei arrumado. Estou desde cedo lidando lá na horta, lá fora. Então, bora lá, gente. Mostrar a surpresa pra vocês. Gente, tchan, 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 tchan. Ó, gente. Lembra que eu falei pra vocês que tinha surpresa? Lembra do meu outro sofazinho, né? A gente se lembra aí. Vou deixar ele depois pra vocês verem. Ele tá bem bom, tá com um ano e pouquinho. Só que tá muito duro, gente do céu. E esse aqui é retrátil, é reclinável. Você puxa aqui, ó, já tá. Ai, tá ruim puxar com a mão só, né, gente? Não sei como é que faz muito bem que puxar. Pra vocês verem. Puxar com as duas mãos. Puxa pra frente. Ah, deixa eu ver se eu consigo aqui. Ai, eu não consigo muito bem, gente. Sou meio atrapalhada. Negócio, deixa eu ver se eu consigo puxar isso aqui. Falei que tem uma facilidade, a gente puxar que tá louco, ó. Falei que mais puxa esse negócio aqui. Aí eu já não. Deixa eu ver se eu consigo, gente. Eu tenho uma rodinha aqui, gente. Deixa eu puxar pra frente. Ó. Já destravou. Ó, gente, ó. Vem bem pra frente. Os dois, sim, pra frente. Ó, gente, o tamanho que ele fica, ó. Ele é retrátil, né, assim. Ele vem pra frente, vai pra trás. Lá você ajusta ele mais de pezinha. Aqui encosto da cabeceira. Ó, gente, que você fecha. Fecha de volta ele, ó. Ó, gente. Gostei muito. Porque o meu tava muito duro, gente. E esse aqui é bem mais aconchegante, olha. Bem maciozinho. Daí, dá pra você ajustar as duas partes. E daí dobra também, né? Se quiser puxar mais pra frente aqui, ó. Se puxar aqui, ó. Puxa, deixa pra frente, né, gente? Senão você puxa aqui. Eu não sei muito bem, gente, lidar com esse negócio aqui. Vou deixar assim mesmo, que quem mexe mais é o Felipe. Felipe chega da escola, gente. Ontem chegou ao sofá, se escancarou ali. Cansado. Tava muito apertado, gente, porque aquele outro meu lá era de canto. Ia lá e pegava todo canto aqui, ó. Tava muito cheio demais, gente. Eu quero deixar assim meio só minhas plantas, minhas coisas. Não quero deixar muito cheio de coisa errada, gente. Fazendo uma limpeza, assim, ó. Daquele outro eu já doei. Ele tinha um ano e pouquinho, gente. Não tinha nem um em 2 anos. Tava bem bonzinho, não tinha rasgado, não tinha nada. Aí eu já doei pro rapaz, pra família ali, que eles precisam, né? E eu gostei muito desse aqui, gente. Ele é grandão, cabe nós quatro aqui sossegado no sofá, tá? Então, gente, é isso aí. Novidade que eu tinha pra mostrar pra vocês. Gostei muito do sofá. Ele é de veludo, né, gente? Então, gente, é isso aí. Agora, gente, bora lá pra fora. Vamos já tirar a carninha aqui da galinha, ó. Nem a louça não lavei aqui, ó, gente, ó. Tô lidando na horta, ó, tratando as galinhas. Ó, tirar a carne da galinha aqui pra fazer pro almoço. Agora eu vou lá plantar as verdurinhas, daqui a pouquinho, gente. E já volto aqui. Tem mais uma coisa pra mostrar pra vocês, tá bom, gente? Então, bora lá, gente. Ó, família, antes de sair, mostrar mais uma coisa pra vocês. Esse raquezinho velho aqui, meu, bem velhinho já. Já tem bastante tempo. Eu tirei ele pra fora, né, gente? Que lá dentro tá muito apertado.
Por enquanto, tirei pra fora. Vou deixar aqui pra Felipe guardar a ração dos cachorros, do Bob dele ali. Dentro do portinho de vidro. Aí, em cima, eu deixo a samambaia, as duas samambaia. E o boi do Vomir, que ele ganhou da avó dele. Já é falecido, então. Deixei assim, mas mais tarde eu vou arrumar diferente. Já tirar essas calçadas aqui. Ponhar a jabuticaba pra lá. Lá no que tá o lixeiro. Depois ali mais pra lá. Não gosto de muita intuição demais, muita coisa errada, gente. Muito acúmulo de coisa demais, porque só vira em bagunça, né, gente? Então, gente, bora lá que tá feio nosso tempo aqui, ó. Tá um nevoeiro que tá louco, ó. Ó, aqui, ó, gente. Tá um nevoeiro que tá doido. Ó, depois aqui vou plantar minhas mudas. Então, eu vou lá pegar. Vamos lá plantar as mudinhas lá, mostrar pra vocês lá, gente. Deixei a água lá molhando lá. Trouxe duas baldadas de esterco de galinha lá da galinheira da minha sogra, que tem bastante pra gente plantar. Ó, como é que tá? Tá tudo branco assim, gente, tudo esquisito. É por causa do como é que se diz? Tá nevoeira, né, gente? Não tá frio, tá gostoso, gente. Eu já me molhei bastante lá pra lidar com aquelas mangueiras lá, ó, na horta lá, na estufa. Que eu não tenho preguiça lá de desemendar, gente, entendeu? Prefiro lidar com aberta mesmo. Então, gente. Então, vamos lá. Hoje tem cheiro de tapete aqui, ó. As calças de serviço dos homens. Aqui, ó. Roupa de serviço, tapete. Cheio de roupa. Ó, família. Chibarrinho aqui pra carnear, ó. Tá engordando louco de bem, graças a Deus. Ó, já pastou, agora tá resmoendo ali, ó. Daí nós ponhamos um quireira pra ele. É, mandioca, é, sal, mineral. Então ele tá engordando louco de bem, gente, tá bom? Peço like, peço. Ó, gente, como é que tá aqui, ó, de cisco, de folha da goviraveira que tá caindo tudo, ó, tá caindo. Gente, depois do almoço, quero que você faça um vídeo limpando aqui pra vocês, tá? Agora de manhã eu vou limpar na horta. Ele tem que fazer o almoço hoje, porque eu vou me almoçar na casa. Então, eu tenho que lidar com o almoço. Aí depois do almoço, a gente vou dar uma limpada. Que se lá queimar, tacar fogo nessas coisas, dar uma limpada. Você pediu pro Felipe guardar pra mim esses pau que é pesado, né? Pra não perder. Fazer a faxina, eu vou varrer tudo aqui, tá, gente? Deixar bonito pra vocês ficarem vendo. Porque sujeira, né? A gente ninguém gosta de ficar vendo, né? Sujeira, Deus do livre. Então. Bora lá, né, gente? As galinhas, ó. Estou levando. Ó, gente, tô levando a bacia aqui. Porque as galinhas estão bem loucas, ó. Que é por querer verdura. Vou só terminar de plantar minhas. Vou plantar lá minhas verdurinhas. Daqui a pouquinho, gente. Ia pegar bastante alface, gente. Só que esse mês de agosto floresce tudo. E daí. Tá meio seca as alfaces dele. Daí ele ia tirar. Saía só a raiz, né, gente? Então daí eu não quis pegar muito, porque. Daí depois é difícil pra pegar, né? Ai, gente, deixa eu. Ó, gente, antes de tarde, dando uma olhada aqui, ó. Molhei bem, lá, tá molhando lá. Já preparei lá, já plantei. Fiz a escova de. Vou lá mostrar pra vocês. Gente. Mostrar pra vocês. Vou desligar essa água agora. Ó, gente, já tá bem molhado lá pra mim plantar as alfaces, as beterrabas e as. E o repolho roxo. Vou fechar aqui meu registro aqui fora. Bora, bora lá, gente, plantar com. Dá pra plantar. Gente, eu tenho a luva ali pra mim plantar, mas eu prefiro plantar, põe a mão na terra mesmo. Depois eu tiro o esmalte e passo outro, tá? Aqui a gente já fez as. Ó. Aqui eu plantei os repolho roxo, que é minha dúzia, só que eu peguei. Não quis pegar muito, gente, senão vai. Dizem que mês de agosto floresce tudo que você planta. E uma dúzia de alface. Pra terminar de preencher lá aquele pedaço lá que levou. Plantar aqui, daí plantar as beterrabas aqui. Esse pezinho muito feinho que tá assim, tá bem feinho, gente. Devo arrancar o planto outra mudinha boa. Então, bora lá, gente. A família trouxe esterco lá da horta da minha sogra. Da horta, não, da galinheira dela que tem bastante. Olha meu cepolho aqui, gente, como é que tá? Tá bonito, né? Graças a Deus, tão bonito, ó. Que lindo, ó. Ó.
Então, agora mês que vem em diante, a gente tem que tacar e plantar tudo quanto é coisa. Esse mês ainda tá meio assim, gente, por causa desse mês, o mês de agosto, que floresce bastante. Mas agora eu vou plantar essa verdura aqui, tá bom? Depois eu vou molhar tudo. Família, tratei das galinhas aqui, ó. Dei verdura pra elas. Alface, tirei um repolho ali pra não fazer salada. Ó, gente, como é que tá aqui, ó. Tô comendo. Aqui, ó. As franguinhas já estão tudo junto, ó, gente. Essa aqui são as franguinhas novinhas de postura. Ó, inclusive já dá pra soltar ela junto pra dormir junto com as galinhas grandes. Ó o tamanho que elas estão. Menos essa aqui, ó, gente, que é das irmãs da pesadona, dos pesadão. Então, lá a gente desligar a água, pegar o repolho pra mim. Deixei molhando um pouco os brócolis ali, gente, eu vou mostrar pra vocês como é que tá lá, ó, molhando os brócolis lá. Já molhei as alfaces lá, as beterrabas, as coisas já parou. Vou lá lidar com o almoço, gente. Deixa eu mostrar pra vocês, gente, meus brócolis, como é que estão. Ó, gente, pé de couve, que coisa mais linda. Ó. Ó. Já estão, ó, gente. Olha que lindo. Bonito já. Quase dando pra tirar. Porque, gente, esses brócolis aqui não vai dar aqueles pé enormes, assim, que você compra no mercado, que tem... É, esse aqui é tudo com adubo, né, com esterco. É orgânico, então, né, gente. Esse aqui não adianta vocês querer... Não vai dar aquela cabeçona enorme, mas dá aquela cabecinha pequenininha, gente. Mas ele é, vai crescer mais, tá? Muito bom. Amanhã talvez eu faça uma salada. Hoje não vou fazer, que eu vou fazer de repolho. Vou tirar a cabeça de repolho que eu faço ali. A gente só faz que não molhei, que já molhei ontem bem molhada. Daí eu deixo pra me molhar de tarde de novo. Cortar aqui os dois pés de negócio aqui pra preparar essa canteira aqui. Cheia de esterco pra mim. Pra mim ensamear a cenoura, gente. Comprei 3 cartões de cenoura, tem que ensamear no... isso aqui. Tá? Então, gente. Opa, quase caiu no tombo aqui, gente. Quase que meu pé. Ó. Ó, gente, a cabecinha de repolho é pequenininha. Mas é bem fechadinha. Vou usar salada pra nós. Vamos. Então, gente, bora pra casa. Tem mais uma coisa pra mostrar pra vocês. Família, já trouxe lá de fora, ó. Repolhinho aqui, ó, pra fazer a salada. 2 limão. As laranjas aqui também pra me chupar. Ó, maravilha. Agora, gente, eu vou dar uma lavadinha na louça aqui, ó. Tá organizado. Vamos começar a fazer almoço agora, 10 horas, gente. Vou lavar a louça, devo começar a fazer almoço, tá bom? Thank you.
pondo aqui agora. Agora são 11h30 ali, a gente. 11h30. Tô com o almoço pronto, que vou me almoçar na casa hoje. Então, já fiz aqui, ó. Salada de repolho, gente, com radita. Aquela radita que a gente deixa no mato, a gente deixa um pé na horta ali. Essa mais verdinha, escura. Tá com vontade aí. Misturei junto. Salada com limão. Um suco de abacaxi bem gelado. E o resto do jantê. Ó, gente, sobrou da janta ontem. Carne, carne cozidinha, sopadinha de gado. Depois, junto com arroz e com molho, misturei pra aproveitar no almoço. Só esquentei aqui na panela. E fiz o macarrão, fiz fazer arroz ou batatinha. Fiz macarrão. Felipe adora. Macarrão, aquele alinho lá desse, alinho de todo ano, que diz. E alho de cabeça. De dentro, quer dizer. E azeite. Alho ao óleo, tá, gente? E aqui, gente, agora cozinhei a carne, tá? Desliguei. Obrigada, não, pra esquentar, né? Cheguei pra me esquentar essa panela aqui, pra esquentar arroz. Agora vou esquentar essa aqui. Tá cozidinho, já tá bem molinho, que tava meio durinho. Foi pra cozinhar. Ó. Aqui os pezinhos que a Cris adora. No caldo, ó. Aí no caldo pra cozinhar. Então, é isso aí, nosso almoço de hoje, pessoal. Esse aqui é a receita de ontem. Ó, gente. Ah, gente, queria mostrar pra vocês, tinha mais uma surpresa pra mostrar pra vocês, mas vou deixar pro próximo vídeo, tá bom? Que eu já mostrei hoje o meu sofá ali novo, né, gente? Daí eu vou deixar pro próximo vídeo, tá bom, gente? Senão vai ficar muito comprido. Na hora ficou bem comprido, tá bom? Então, ó, gente, aqui, ó. Ah, gente, vou mostrar pra vocês esses softs que foi eu que fiz, ó. Tinha um verde, né? Agora fiz esse aqui, que eu vou fazer mais um jogo. Mas eu ia comprar um fio bom, gente, fazer um bem bom, assim, ser mais pro dia de semana, pro dia a dia, sabe? Mas aí fica muito bom. É, né? Mais prático, né, gente? Toalha de mesa muito complicado demais, né, gente? É só de manhã cedo que eu não vou me usar pra tomar o café que ele coloca aqui pra não sujar, pra não cair por causa do farelo de pão, né? Daí tem que usar a toalha. Senão de meio dia só. Ó, gente, então é isso aí no vídeo de hoje, gente. Nossa almocinha daqui, daqui a pouco o Romero tá chegando, o feijão tá aqui também, ó, gente, vou ligar ele pra esquentar mais um pouco, que já ferveu bastante, ó, só que tem que ferver mais, é, que daí agora desliga, né, seria, deixa ligadinho que já esquenta. Então, gente, é isso aí por hoje, minhas mexilheiras estão todas em cima da caixa de lenha ali, por causa que eu tô ocupando com a gás ali pra tomada, pra esquentar as panelas elétricas, gente, pra não ficar gastando. Só gastei mesmo pra mim fazer cozinhar um feijão ali, cozinhar um macarrão, tá, gente? Então, gente, é isso aí. Então, família, é isso aí, gente. Falei que ia passar ontem o descolorante no cabelo, vou passar hoje, gente. Hoje tá mais... Prendi o cabelo pra fazer almoço. Vou tirar minhas esmaltes das unhas pra mim fazer, que deu ali na hora, que lá já descascou um pouquinho. E... tomar um banho, lavar o cabelo, depois do almoço. Isso aí, gente. Então, tá. Então, daí amanhã eu mostro pra vocês como é que vai ficar o resultado, tá bom, gente? Até o próximo vídeo, pessoal. Um beijo, fique com Deus. Beijo no coração de todo mundo. Até o próximo vídeo, pessoal.